E aí, colecionadores, tudo bem? Mais um review aqui novinho do Tio Besouro Suco, bem fresquinho para vocês admirarem junto comigo. Bora, vamos voltar à década de 80, né? O ano de criatividade na parte musical, na parte de filmes, né? E vou trazer uma peça magnífica aqui para vocês conseguirem acompanhar junto comigo. Esse aqui é o Abutre, né? O Urubu Camareiro. É do filme Dark Crystal, né? O Chamberlain. Cara, nessa época surgiu tantos filmes de conto de fada, né? Que é um filme fantasia, cara. E assim como História Sem Fim, A Lenda, né? Um dos primeiros filmes aí do Tom Cruise também. Naquela década, galera, tinha muitos filmes bons, assim, né? Com bastante criatividade. E o que eu acho mais legal é a criação das criaturas, né? Olha só que criatura maneira, né? Que foi criada pro filme. As criações que eu acho excepcional, né? É o que eu mais sinto falta nos filmes atuais, é essa falta de criação, de criatividade que os filmes de antigamente tinham, né? Eles usavam e abusavam da criatividade para criar coisas únicas, né? Únicas, né? Eles não viviam de remake naquela época. Bom, pessoal, você pode não gostar da NECA, mas você tem que colocar uma coisa na balança, né? Ela é uma das maiores empresas que mais criou coisas diferenciadas para sua coleção. Então vamos lá, a gente vai desde o nicho de ficção científica, terror, filmes de ação, olha só, filmes de fantasia. Então a cartela da NECA, pessoal, é cheia, por isso que eu sou fã da NECA, né? Ela faz muitas criaturas, muitas coisas legais para a gente poder colecionar, né? E grupo de colecionismo a gente vê de tudo, né? Disputa de ego, disputa de status, disputa de quem tem mais peça, disputa... Mas eu não quero disputar nada, pessoal. Eu não sou fanboy de ninguém. Eu só apenas estou dizendo que é uma coisa interessante para você ter para sua coleção, né? É uma peça que ninguém fala, né? Porque é um filme de 1983 e poucas pessoas viveram essa época, né? E apreciaram algumas coisas legais, assim, que... você pode colocar no seu nicho de coleção, né? Eu gosto muito das peças de criaturas, né? Eu acho que elas são mais bonitas até do que as figuras humanas, né? Elas são muito mais. Olha só que legal. É um urubu, um abutre, né, velho? Meio humano, né? Ele tem uns chifres, assim, nas costas, cara. Muito legal. E também tem uma mãozinha, duas mãozinhas nas costas. Se você perceber bem, ó. Uma mãozinha bem pequenininha. E esses detalhes, né, mínimos, né, olha só que legal, velho, tem duas mãos nas costas dele, ao lado dos chifres, ó, eu falo, nossa, cara, olha a criatividade dos caras, né, velho, é um urubu meio humano, uma criatura meio estranha, assim, né, velho, e eu achei da hora, velho, achei bacana pra caramba essa criatura. Bom, é isso, pessoal, que eu tinha que falar sobre a peça, um review mais curto, mais simples mesmo, só para trazer uma peça para vocês admirarem junto comigo, né, da NECA, do filme Dark Crystal, de 1983, e o nome do personagem é Chamberlain, muito legal. Beleza, galera, dá aquele like lá, dá aquela força pra gente, e um grande abraço a todos.